Depois de 3 semanas fazendo trekking, explorando a Via Lícia na costa da Turquia, a gente alugou um carro. Por uma semana a gente vai explorar outros destinos, alguns mais desconhecidos também aqui na Turquia. A gente está aqui em Pamukkale hoje, um destino bem tradicional. Fica entre Istambul e o lugar que a gente estava na costa. E aqui tem umas termais muito bonitas, né? E vamos ver esse parque. Acabamos de entrar aqui no parque, foram 80 liras de entrada, quase 10 euros, um pouco menos. Parece ser bem bonito, dá direito a entrar nas piscinas naturais. Tem outras coisas que são pagas, internamente. E a gente está ansioso, né? Tomar um banho quentinho. A noite foi bem fria, agora já está bem quente, na verdade. Bem-vindos a Pamukkale, também conhecido como Castelo de Algodão, uma formação natural bem pitoresca. Vamos descobrir, doidos para entrar na água, ver se está frio ou está quente. Aqui no parque tem várias dessas piscinas. No início, as primeiras eram de água fria, né? E a gente vai subindo aqui esse morro e as piscinas vão ficando de água quente. Elas são bem rasinhas, não dá pra mergulhar direito, você tem que ficar bem deitado. Mas é interessante, né? A gente já teve a experiência de ir numa termal na Bolívia e foi bem legal, era bem frio, era muito alto, tinha uma altitude imensa. Tinha que sair correndo da termal para se trocar. Aqui não, tá quente, né? A água também não é tão quente assim como era lá. Acho que é a lembrança que eu tenho. Isso é sempre interessante, né? A gente não tem isso muito no Brasil. Mas sempre eu passei diferente. E aqui do alto a gente tem essas ruínas que são pagas à parte, são da época do Império Romano. Eles usavam essa água quente, né, para banho. Todos sabem que o banho romano foi muito famoso em todas as cidades, as ruínas romanas. Normalmente a gente encontra esses espaços que eram reservados ao banho. E esse banho hoje em dia ainda é muito tradicional aqui na Turquia, que é o banho turco. Então é interessante, né, ver que a história está aqui. A água quente até hoje a gente usa nas termais para o turismo, mas antigamente era o banho deles. Final de tarde, já tá um friozinho, não tem como ficar aqui, só se ficar dentro da piscina, mas quando sair vai estar um frio absurdo por causa desse vento. E parece que tem uma chuva vindo ali, tá bem feio. Vamos tentar chegar logo no carro. Depois de Pamukkale, a gente veio conhecer um lago que fica bem perto da cidade, se chama Salda Lake. Esse lago, ele na verdade foi formado em cima de uma cratera de vulcão. Logicamente ele está desativo, né? Mas o que é impressionante é que esse lago, ele chega a 200 metros de profundidade e é simplesmente o mais profundo de toda a Turquia. E ele é conhecido como as Maldivas da Turquia. Dá para ver a cor da água ali atrás e o dia tá muito nublado, só um pouquinho de sol que bate na água já deixa a tonalidade bem turquesa, muito bonita. Será que vem daqui essa gíria azul turquesa? Será que é por causa disso? Esse lago realmente é inspirador. A gente já viu imagens de dia de sol
E é simplesmente fantástico. É, a gente deu azar com o tempo, mas a gente conseguiu acampar e viu um nascer do sol incrível, maravilhoso. E só de abrir um solzinho e dar pra ver a cor dessa água, valeu muito a pena. Na beira do lago existem várias praias e durante a alta temporada, principalmente durante o verão, as praias ficam bem cheias. Esse é um destino até bem popular entre os turcos, meio desconhecido entre os turistas estrangeiros. E essa água tem características bem especiais, dizem que ela é rica em minerais que podem até curar alguns tipos de dermatite. Depois de 5 anos desde que a gente conheceu o deserto de sal na Bolívia, a gente voltou para um salar. A gente está aqui no Lago Tuzgulu, em turco, aqui perto da Capadócia, conhecendo mais um lago seco, cheio de sal. É, esse lago nem sempre é seco, né? E é curioso que às vezes ele fica rosa, né? Quando ele está com água, é claro. A água fica rosa, rosa, rosa. Mas também, às vezes ele está só com água e você também não consegue admirar esse sal. E às vezes ele está seco, assim como está agora. Cheio de sal, é muito bonito, né? E é curioso que tem partes com sal mais rosa, partes bem branquinhas. E a gente pode andar aqui até o infinito, porque não dá para ver o limite. Para quem gosta de fazer aquelas fotos de perspectiva, né? Ficar brincando aqui é muito legal. Demais esse lugar. A gente ainda conseguiu ver o nascer do sol. A gente dirigiu 6 horas ontem à noite, chegou de noite. A gente tentou ir para um ponto de camping mais afastado, mas estava totalmente fechado pela empresa que tira o sal, extrai o sal aqui da região, né? E a gente acabou dormindo na frente de um restaurante, que é onde tem o ponto para você entrar aqui no lago. E é de graça. Que foi, seu bobão? Que carinho! Ai! E você? Quer carinho também? Tá carente? Ai, meu Deus! Não! Ai! E esse lago aqui, curiosamente, não é muito visitado por turistas, né? Aqui tem pouca gente, a maioria é turco, então eles se limitam muito o quê? A Capadócia, a Pamukkale e também a região do Mediterrâneo ali, que tem umas praias lindíssimas. E é legal que alugando carro é meio que a única forma de conhecer esse lugar, né? Não tem nenhuma vila aqui dentro que você possa dormir, chegar de ônibus. Pode até pegar carona, claro, para conhecer esse lugar. Se você der sorte, o seu ônibus para nesse restaurante aqui, que é uma parada de ônibus, e aí você teria uns 10 minutinhos para andar aqui. Seria um passeio legal. Isso é verdade, mas com o carro a gente tem muito mais facilidade para explorar esses destinos que seria muito difícil da gente conhecer por conta própria, né? Thank you.
chegamos na Capadócia, a gente está agora bem no centro da Turquia, uma região bem turística, mas muito pitoresca, né? Muito particular a formação aqui na região. Não é à toa que é a região mais visitada aqui na Turquia, tem vários pontos muito interessantes aqui para se ver, né? A gente, por exemplo, acordou hoje com aquele nascer do sol cheio de balões. É uma região muito antiga, né? Também caracterizada pelos beduínos aqui que vivem. E tem uma formação longa, né, Larissa? É, a região foi formada há mais de 10 milhões de anos por erupções de vários vulcões que formaram uma camada rochosa que com o tempo, com o vento e com a água, né, foram formando essas chaminés, essas formações muito particulares como a gente está vendo aqui. Ontem a gente chegou já no finalzinho da tarde, encontrou um platô, uma vista bem bonita para a cidade. E a gente escolheu não acampar, não abrir a barraca, né? Então já estava fazendo muito frio, ventando bastante. Então a gente só abriu o saco de dormir e dormiu no carro mesmo. E hoje a gente está fazendo uma trilha. Na verdade, tem várias trilhas para explorar aqui na região. Hoje a gente está caminhando em direção ao Pigeon Valley, o Vale dos Pombos. A trilha do Pigeon Valley terminou aqui em Utizar, onde tem um castelo bem famoso ali em cima com vista para toda a região. Mas a gente vai continuar por outra trilha para não voltar pelo mesmo caminho. A gente vai fazer meio que um loop. Cara, o que é muito engraçado, né? É que nas estradas aqui, para dar um susto nos motoristas e fazer eles diminuírem a velocidade, eles botam esse carro da polícia, com policial e tudo, um radinho ali já para avisar que tem um cara correndo muito. Muito bem feito, é muito real. Só quando você chega muito perto para perceber que não é real. E volta e meia são de verdade mesmo, tem muito checkpoint, né? A gente foi para duas vezes ontem. É, mas é muito engraçado esse de papel, né? É bem feito. De noite, cara, tem até a luzinha vermelha e azul que fica piscando aqui em cima, ó. Olha isso, tem uma videira no meio do caminho, cheio de uva. Não é à toa que dizem que a Capadócia é uma região produtora de vinho aqui, né? Muito forte aqui na Turquia, né? A gente vai ter que almoçar uva, lanchar uva, jantar uva, comer uva no café da manhã. O que é muito incrível, muito particular dessa região é que o povo se estabeleceu dentro das cavernas e das chaminés, tanto fazendo moradia, como também dispensa e até igrejas dentro dessas formações rochosas. É interessante que essa rocha ela é vulcânica e ela é bastante maleável, né? Até o vento, a chuva fazem esses desenhos naturalmente. Então o homem tinha facilidade de construir, né, com essa pedra. Chegando, a gente voltou para o mesmo ponto que a gente dormiu na noite passada, mas agora a gente chegou um pouquinho mais cedo e conseguiu armar a barraca. Na verdade, a gente só está conseguindo armar a barraca por causa da ajuda do turco ali do lado, porque ele emprestou uma machadinha para a gente. Não tem nenhuma pedra aqui perto e o chão é muito duro para conseguir fincar as estacas para a barraca ficar bem armada. Aqui não é o ponto de camping mais selvagem, muita gente chega aqui, já tem um cara que dormiu essa noite aqui. E é muito cheio de gente, tanto de noite quanto de manhã, mas a vista é bem bonita. A
já fizemos amizade. Nosso amigo Ayhan já separou as cadeirinhas, já fez um cafezinho pra gente, ainda tá cozinhando, olha que legal. Ele é do Kurdistão, né? Ele é curdo, vive aqui na Turquia há muitos anos. E é muito legal essa troca cultural que a gente tem aqui, né? Essa oportunidade de conhecer um pouquinho uma cultura tão afastada da nossa. E olha que incrível, nosso amigo preparou um banquete pra gente. Ainda com esse visual do pôr do sol aqui na Capadócia. Impossível ser melhor, hein? E olha só, pela primeira vez a gente está provando o rak, que é um álcool típico aqui da Turquia. A gente já tinha ouvido falar, mas não tinha provado ainda. E aquele suco de cenoura preta, fermentada e salgada. Se chama shalgam. E é para tomar junto. Primeiro o rak, depois o shalgam. Bom pro coração. Expectativa versus realidade de um amanhecer na Capadócia. Tudo bem que a gente escolheu um dos pontos mais procurados para o nascer do sol, mas olha só, tá rolando casamento. A quantidade de gente que chegou bem no amanhecerzinho, até que não tinha tanta gente. Mas há uns 10 minutinhos, por volta de 7h30, chegou uma galera. Difícil fazer aquela foto sem ninguém, tem que acordar cedo. E o passeio de balão custa cerca de 150, 250 euros por pessoa. Então a gente já pulou fora dessa. Mais um dia de trilha na Capadócia. Hoje a gente vai explorar três vales. Meskendir Valley, que é esse que a gente está agora, que não tem absolutamente ninguém. E a gente está caminhando em direção ao Red Valley e ao Rose Valley. Essa noite a gente dormiu quentinho, a gente pegou um quartinho. E é curioso que foi a primeira vez que a gente aluga um carro e que a gente paga uma hospedagem, né? Que a gente não dorme ou no carro ou na barraca. A gente alugou carro no Omã, na Espanha e além do motorhome por 1 euro lá em Portugal. Marabá. E diferente do primeiro trekking que a gente fez, que estava lotado de gente, por aqui a gente ainda não viu ninguém. A gente só passou por um cafezinho que tinha um senhor que ofereceu pra gente sentar lá. Fora isso, a gente tem esse espetáculo aqui só pra gente. Subi aqui nessa caverna e se você olhar pra cá, tem uma escadinha pra outra caverna. Apesar da trilha estar com muitas marcações, com X, falando fim do caminho, a gente seguiu, mesmo contra todas as indicações, e chegou no Red Valley com esses paredões coloridos, maravilhosos. E aqui onde a gente está, só chega andando. Tem vários viewpoints aqui perto que você chega de carro, mas só de trilha a gente chega bem pertinho dessas montanhas. E aqui embaixo ainda tem um desfiladeiro. Incrível, uma vista muito especial. Caraca, olha essa igreja dentro da pedra aqui, toda esculpida. A gente achou por acaso, né? Nem viu se estava marcado no mapa. Tinha uma pontezinha, a gente entrou, foi subindo, tinha uma escadinha. Nossa, uma igreja única, cara. Imagina, dá vontade de renovar os votos de casamento aqui. Thank you.
Mais um amanhecer mágico aqui na Capadócia. A gente foi para um outro ponto de camping, dormiu no carro mais uma vez, mas a gente ficou completamente sozinho a noite toda e no amanhecer também não apareceu ninguém desse mirante que a gente está vendo nascer do sol. E foi incrível. Da outra vez a gente ficou contra o sol, a gente viu as luzes aparecendo, o sol subindo, e agora a gente viu a Capadócia toda sendo iluminada a favor do sol. Muito bonito os dois pontos, as duas perspectivas. Valeu muito a pena encontrar um lugarzinho diferente. A gente veio conhecer mais uma igreja. Essa aqui é o Uzuno Church, ou a Igreja da Uva. Ela tá fechada, mas dá para entrar, mas a gente vê por que que eles fecharam. Tem muito piche, o pessoal entra aqui para, infelizmente, destruir um patrimônio, algo tão rico culturalmente, né? Essa igreja é do 7º século e ela tem vários desenhos aqui no teto, inclusive de vários santos, e ali em cima de uva, por isso o nome da igreja, da uva. Partiu frio! Partiu inverno! E depois da nossa road trip, a gente veio se refugiar por alguns dias aqui em Fethiye, que foi até onde a gente começou a caminhada da Via Lícia. Serviu como uma verdadeira base pra gente aqui na Turquia. Uma cidade super agradável, pequenininha, quase não tem prédio, tem praia, muitos cachorros de rua, todos muito gente boa, né? Super educados. E a gente ainda conseguiu dar um mergulho agora, final de novembro. E vamos partir pro inverno, né, Lá? Agora vai ser um grande desafio. Acompanhem os próximos passos dessa aventura.